Nascida na comunidade Ramal São Domingos, em Porto Velho, Rondônia, Márcia Moura é mestra em Sociedade e Cultura da Amazônia pela Universidade Federal do Amazonas e doutora em História Social pela Universidade de São Paulo. É educadora, escritora e aprendiz dos conhecimentos repassados pelas mais velhas e pelos mais velhos. Pratica a pedagogia da afirmação indígena a partir de suas aprendizagens. Nesta entrevista, ela relembra a história de resistência de seu povo, as diversas agressões sofridas ao longo dos séculos, que levaram a uma seca nunca antes vista no Rio Madeira. Hoje, as mudanças ambientais provocadas naquele território ameaçam a sobrevivência das populações ribeirinhas, indígenas, da floresta e dos animais. Contar um pouco para a gente sobre o lugar que você nasceu. É uma comunidade chamada Ramal São Domingos, é isso? Você vive até hoje nesse local? Minha avó, viúva, né, fez o que ela foi o motivo de ela vir para a cidade, porque tinha meu avô tinha falecido, os filhos já tinham saído da comunidade para trabalhar, e aí ela teve que vir para a cidade com a minha mãe e o filho dela mais novo. E aí ela não, a gente não tinha casa própria, né? Por aquilo que pareça, hoje eu escuto meus tios falando que sempre trabalharam nos seringais. Eles viviam aqui, não tinha cerca nenhuma, né? Não tinha dono as coisas. E assim, a gente não tinha. Eu percebo que as pessoas mais velhas da minha família e meus antepassados também. Não tinha essa coisa da propriedade, né, privada, né, esse pedaço aqui vai ser para mim. Porque se tivesse, a gente ia ter muita terra aqui, sabe? Mas assim, a gente vivia aqui, meus antepassados, depois a minha família já em contexto de seringal, vivia aqui, trabalhava no seringal, mas nunca cercou um pedaço de terra. E com isso foi chegando as pessoas de fora e foram fazendo a apropriação do lugar e aí por muito tempo a gente não tinha um terreno que se pudesse dizer que era nosso, né? E com isso minha família vivia de aluguel e aí a gente se deslocou desse bairro Triângulo quando eu tinha 6 anos de idade para um outro bairro que estava se formando, que se chamava Nova Floresta. E desse bairro a gente veio para cá, para esse bairro onde eu estou até hoje, que, aliás, a gente foi para Nova Porto Velho, e da Nova Porto Velho a gente veio para cá, para Nova Floresta, né? Que era onde estava tendo uma ocupação. A minha mãe conseguiu um terreno pela prefeitura, mas o restante das outras áreas estavam sendo ocupadas mesmo. E a gente, eu tinha 10 anos de idade, e aqui ainda tinha floresta em pé, igarapés, e aqui a minha avó fazia as coletas de Tucumã, nas fontes de água, pegar água, tomar banho, fazer as coisas do dia a dia. E assim, rapidamente, isso em 84, essa região que eu tô, desse bairro, a floresta toda desapareceu, né? E aí hoje a zona sul da cidade e um dos centros comerciais da cidade. E aí a gente está por aqui por Porto Velho, que aqui onde eu estou é o Espaço Maloca Querida, que é um espaço onde a gente recebe os parentes que vêm das aldeias, os parentes que vêm dos seringais, os espaços ribeirinhos. Aliadas que vêm de São Paulo, de outras cidades, para fazer algum trabalho que passa por aqui. Então, aqui é um espaço cultural também, né? E um espaço de acolhimento dos parentes e até nós mesmos aqui circula e passa por aqui, mas não fica aqui direto, né? A gente está sempre em movimento, como os nossos antepassados. Aqui, está do outro lado do rio, na Comunidade Maravilha, e também na Comunidade de Nazaré, para o lado de Rondônia, e também no,
para o Alto Madeira, na Resex Rio Ouro Preto, já na fronteira com a Bolívia, e também no Uruapeara, que é o lugar de onde vem minha avó, onde ela nasceu, e que minha mãe está lá recuperando o lugar, né, que é um lugar de muitas castanheiras imensas que foram deixadas pela passadas da minha tataravó para minha bisavó e da minha bisavó para minhas avós, meus tios avós, e hoje a minha mãe está lá, né, fazendo essa recuperação desse espaço, desse lugar. Então a gente está em vários lugares. Os Mura estão no Amazonas, hoje reconhecido dentro de territórios demarcados, mas todos ameaçados. E também no Amazonas também tem Mura em espaços urbanos, né? Tem Mura em todos os espaços da Amazônia. E aqui em Rondônia, nós também estamos aqui, só que nós não somos reconhecidos pelo Estado enquanto indígena, enquanto Mura, e a gente está inserido dentro dos espaços ribeirinhos, dos espaços extrativistas, e aí a gente tem o nosso coletivo Mura, que é um coletivo formado por pessoas que se afirmam Mura a partir da memória dos seus antepassados, das suas famílias, né, que vem puxando, a gente vem fazendo esse trabalho, o coletivo Mura faz esse trabalho de recuperação de memória, né? Eu falo que é um trabalho de recuperação de memória de corpos e espíritos indígenas, né? Mura e de outros parentes. E a gente está aqui para reivindicar esse direito de que Porto Velho seja reconhecido como um território de memória Mura, embora esse território ele vários povos percorreram também por aqui, e hoje ainda continua tendo vários povos que estão aqui, né? Vários povos. Aqui em Porto Velho é considerado o povo daqui de Porto Velho os Mura, né? Que na verdade não é considerado pelo Estado, mas aí tem os Caritiana, tem os Carituna, tem os Caçupá. E vários outros povos que não eram daqui, de Porto Velho, dessa região que hoje é dita que é Porto Velho, mas veio de outros lugares do estado de Rondônia e de outros lugares da Amazônia, outros lugares da Abya Yala, de diferentes lugares, né? Aqui tem Entendi. bastante parentes, também que vêm de outros países. E eu queria também te perguntar sobre essa exploração predatória do território em que você nasceu e pelos que você se deslocou e onde você está até hoje. Provocou muitas consequências, né? Uma delas é a seca do Rio Madeira. Eu queria que você falasse um pouco sobre as principais dificuldades que o seu povo está enfrentando por causa dessa ação predatória que aconteceu aí. É importante entender que tudo isso é um processo que foi gerado há muito tempo e que isso é uma consequência, né? Nós temos um rio, que é o Rio Madeira, que é o nosso rio, que é o nosso território de memória indígena, Mura de outros parentes, e também hoje de populações tradicionais, né? Que ele vem sendo atacado há muito tempo, né? Nós temos nos registros históricos aí os enfrentamentos, né? Já desde o século XVII, né? Existe um registro histórico de uma guerra de 100 anos, quando os exploradores de especiarias vieram em busca do cacauí, que é o nosso cacau originário, né? E que estava ali na região de domínio em que se encontravam os Mura. E aí, isso foi o estopim, né? Diante de todas os ataques dos invasores dos territórios,
que se instaurou essa Guerra de 100 Anos, onde os Mura impediram a entrada dos colonizadores na Amazônia por 100 anos. Só que desde sempre é uma guerra desproporcional, né? Ele sempre tem as armas, né, bélicas e o poder do Estado que se constituiu a favor deles. Isso gerou a dispersão do povo Mura, por exemplo, e a morte de muitos do meu povo e de outros povos também, né? E desde então a gente vem nessa luta. Hoje se fala de um movimento contra-colonial, mas só que esse movimento ele é um movimento de luta e de enfrentamento e de defesa dos povos indígenas desde que os colonizadores chegaram no nosso território, né? Então, aqui o Rio Madeira sempre foi visado como um rio para ser explorado, assim como todos os outros rios de todo o território, de todos os territórios indígenas, né? A diferença é que o Rio Madeira, pro lado de Rondônia, não tem terra indígena demarcada. Então, o que acontece? Todas as Os projetos de morte chegam, né, sem maiores dificuldades, né? Que embora esses projetos de morte estejam chegando dentro dos territórios indígenas demarcados, mas ainda tem uma certa visibilidade, né, disso. E nós, aqui no Baixo Madeira, principalmente, acontecem coisas, né, que são terríveis e que não têm visibilidade, né? Então, assim, a gente tem aí mais recentemente, né, projetos de construção de hidrelétricas. Nós já temos duas hidrelétricas construídas no nosso rio. Isso já trouxe muitas mortes do ambiente inteiro. E nós não estamos falando aqui só dos direitos humanos. Nós estamos falando aqui do direito do rio. Dos rios, nós estamos falando aqui dos direitos dos seres que habitam esses espaços dos rios e das florestas, né? É o direito de todos nós, né? Porque tudo está interligado. Então, com essa intervenção das hidrelétricas, já gerou uma série de consequências, né? De mudança da nossa temporalidade. A gente sem saber mais, porque o tempo certo da água subir, da água descer, da água branca do rio entrar na água preta do lago, que são marcadores de tempo, de ter que desmanchar roçado às pressas, porque de repente resolveram abrir as comportas das hidrelétricas e deu um repiquete, que é como a gente chama quando a água sobe de uma vez. E aí vai alagando os roçados, e para salvar alguma coisa, corre todo mundo para ir desmanchar esses roçados. Ou seja, as plantações morrendo, né? As perdas imensas que as pessoas tiveram com seus roçados tradicionais, e muitas dessas famílias que tinham grandes roçados acabaram sendo seduzidos, vamos dizer assim, para a atividade da mineração de garimpo do ouro no Rio Madeira. Aumentou muito depois de 2014 o envolvimento de famílias no, na mineração com as pequenas dragas, né? Então, a gente traz aqui um panorama em que, assim, a mineração é o problema, né? Mas ter famílias dessas comunidades envolvidas no garimpo é um problema. Mas o que que foi que ocasionou isso, né? Geralmente não se fala que a construção das hidrelétricas no Rio proporcionou, colaborou
de uma forma muito grande no envolvimento dessas famílias que tinham seus grandes roçados, do qual eles tiravam seu sustento, né? E que ficaram inseguros em ter que investir novamente em construir novos roçados e perder tudo de novo, porque agora a gente não sabe mais quando que vai ter uma grande cheia ou uma grande seca, né? Ficou tudo descontrolado. E aí, os mais velhos, eles ficam assim, espantados quando eles veem os sinais, né, apresentados pela natureza. Eles sabem, por exemplo, e ficam assustados quando o garapé, lá da comunidade de Nazaré, por exemplo, que quando ele, num determinado tempo do ano, ele não subiu o suficiente a água, eles já ficam abismados, porque eles já sabem que é um sinal que a seca vai ser bem grande, né? E esses sinais de que a seca ia ser bem grande já estavam acontecendo e nós já estávamos muito preocupados. E nós já falávamos e nós já apresentávamos essa preocupação. Como continuamos falando e apresentando a preocupação da vida de todos no planeta inteiro. Mas continuam queimando, continuam desmatando, continuam matando os rios, continuam com esses projetos de morte que atravessam nossas vidas, nossos territórios e que traz morte para o planeta inteiro. A Amazônia está queimando o território Pindorama, que hoje é chamado de Brasil, está queimando, todos os biomas estão queimando. Qual que é a providência emergencial que está se tomando? Aqui foi declarado emergência climática. E o movimento social organizado lutando junto com as comunidades para garantir minimamente um plano emergencial e os governantes não estão garantindo isso. Os roçados estão morrendo. Estamos sem água potável, inclusive sem água potável desde a construção das hidrelétricas no Rio Madeira, que contaminou todo o lençol freático. Mas agora estamos sem água nenhuma. Muitas comunidades estão sem água para nada, porque o rio está seco. Tem trechos do Rio Madeira que estão totalmente secos, viraram deserto. Estão com poços de águas pequenas, com os peixes, com os botos, com os jacarés, agoniando. Dói no coração da gente tudo isso. Isso afeta a gente diretamente, porque nós estamos ligados a esse rio, né? Toda morte que chega para esse rio chega para nós também. Nós sempre vivemos ligados a esse rio, né? Então, a gente traz aqui um contexto de várias questões, né, desses ditos projetos desenvolvimentistas que não consideram a nossa existência. E quando eu falo nossa existência, eu não estou falando só do povo Mura, eu estou falando dos todos os povos indígenas, né? Estou falando das populações tradicionais, ribeirinhas, ativistas, quilombolas, estou falando das populações que estão na cidade, onde também tem muitos indígenas que estão na cidade, e não indígenas também, né? Então, estou falando de todos nós, né, que vivemos aqui na Amazônia, que vivemos aqui nesses territórios que são atravessados por esses projetos de morte. E o pior de tudo é que não param. Estão vendo as coisas acontecer e não param. Eu faço parte também do Comitê em Defesa da Vida na Bacia do Madeira, que é binacional, envolvendo
Bolívia e Brasil, que é composto por populações tradicionais, populações indígenas, campesinos, né, movimentos sociais, em defesa da bacia no Rio Madeira. Por quê? Porque estão querendo empurrar a goela abaixo mais duas hidrelétricas binacional e mais uma hidrelétrica nacional aqui na bacia do Madeira, no Rio. No Rio. Esqueci o nome do rio agora, mas já já eu lembro. Mas, enfim. E desgraças inteiras estão acontecendo, né? E continuo. E qual que, aonde que a gente vai chegar com isso? E Você nós? observa que teve alguma mudança com a criação do Ministério dos Povos Indígenas? Vocês têm uma interlocução com o Ministério? Existe uma presença, do Ministério aí na região para saber o que está acontecendo aí? Então, existe sim uma interlocução com o MPI. A gente percebe sim uma mudança, né? A primeira mudança que a gente percebe é que quando a gente vai em Brasília para reivindicar algum direito, a gente tem um lugar para ser recebido, que antes a gente não tinha, né? A gente só tinha bala e porta na cara, né? A gente tem pelo menos esse lugar de acolhimento, vamos dizer assim, né, para chegar, para falar. Mas assim, foi tirado o poder, né, do MPI deliberar sobre demarcação de terra, por exemplo, que é o principal ali, né? Então foi tirado essa autonomia dos povos indígenas de deliberar sobre a demarcação de seus territórios. É, foi tirada essa pasta do MPI, e isso quebrou muito, né, o MPI. E assim, e os recursos, né, que são repassados não são recursos suficientes para dar conta de tanta demanda, né? Assim, eu acredito que a ministra, ela tem um diálogo muito importante, né? E uma mediação muito importante entre nós indígenas e o governo. E esse governo que não se resume a uma pessoa, a um presidente, né? Mas o governo que a gente sabe que não é composto só pelas forças que estão em defesa dos territórios indígenas, mas tem uma predominância de forças contra os povos indígenas e a demarcação dos territórios. Então, é uma luta assim constante, né? E assim, com certeza foi um fortalecimento para essa luta, mas não, isso não quer dizer que está garantido os direitos. A gente vai e a gente está, né, em luta, né? Porque em todo o território Pindorama está acontecendo mortes dos povos indígenas, invasão, destruição, né? O povo indígena Guarani Kaiowá estão sofrendo constantes ataques diretos, assassinatos. Nós aqui estamos sofrendo toda essa morte, onde nossos territórios estão sendo destruídos, onde crimes também acontecem, mas não saem, as pessoas não ficam nem sabendo, né? E tantos outros povos nas outras partes do território Pindorama estão, né, tendo invasão de seus territórios, estão tendo
situações de violências, né? Então, assim, um ministério, os povos indígenas, sozinho, não dá conta de tudo isso, né? A gente precisa ter outros ministérios juntos, né? Em todos os campos, na questão ambiental, por exemplo, todos os ministérios precisam atuar juntos. Mas, infelizmente, nós temos um ministério que é o vilão do meio ambiente, né? Da luta pela vida, que é o Ministério das Minas e Energias. Nós aqui no Rio Madeira, aqui em Rondônia, nós do Comitê Defesa da Vida, na Bacia do Madeira, já conseguimos, a gente conseguiu fazer frear o andamento do licenciamento da hidrelétrica binacional por 3 meses já, mas até quando a gente vai conseguir? Porque o Ministério das Minas e Energias já foi mandado aqui, né? E a gente está vivendo um pesadelo que a gente viveu quando a gente lutou contra a hidrelétrica de Santo Antônio, quando a gente lutou contra a hidrelétrica de Jirau. E tudo que a gente falou dos problemas que isso ia causar está acontecendo e ainda dá de uma dimensão muito maior do que a gente já tinha previsto que ia ser. Entendi. Márcia, a gente está chegando aqui ao final do nosso programa. Eu gostaria de agradecer muito por você ter participado, ter aceitado o nosso convite. E gostaria de abrir para você se despedir de quem está acompanhando, o seu depoimento, a nossa entrevista, e para você falar coisas que sejam importantes ainda, que você considera que não tenham sido ditas. Muito obrigada. Eu só quero retomar rapidamente a situação da hidrelétrica nacional que estão procurando enfiar goela abaixo, sem considerar, né, a existência das populações tradicionais, povos indígenas e todo o ambiente, né, que é lá no Rio Machado, né, onde estão querendo construir uma hidrelétrica que estão nominando de Tabajara, que é o nome de um povo indígena também, e que quando eu falei sobre isso com uma parente tabajara, ela ficou, não só com uma, mas com outras, toda vez que eu falo para elas que tem um empreendimento hidrelétrico sendo empurrado goela abaixo e já causando muitas mortes, né, que foi denominado tabajara, elas ficam extremamente indignadas. Elas dizem assim, isso devia ser. Isso é um crime, mas esse crime devia ser punido. Eles não poderiam colocar o nome de um povo indígena numa coisa que causa morte para outros parentes, né? Então, essa hidrelétrica de Tabajara, ela fica está sendo imposto que seja feita no Rio Machado e afeta diretamente povo indígena Arara, povo indígena Gavião, povo indígena Tenharim, Parintintim, povo Mura, populações ribeirinhas, populações extrativistas. E eu fiz uma matéria, como jornalista indígena, num edital Eu estou muito ruim da minha memória nos últimos tempos, porque eu estou num enfrentamento constante. Mas eu fiz uma matéria sobre essa situação da vida antes e depois das hidrelétricas. E aonde eu cheguei aí numa comunidade lá do Rio Machado, chamada Demarcação, aonde a gente viu coisas para além do que a gente imaginava ver e que não podem ser ditas para garantir a segurança da vida das pessoas, né? Então, assim, lá agora, essa questão da seca também tá afetando, né? E, para além disso, todas as consequências, né, de um lugar que nem sequer está sendo considerado como impactado
pela construção dessa hidrelétrica. Então, são coisas assim que a gente quer trazer presente, né? Para poder visibilizar e para poder chamar atenção, para dizer que aqui no Baixo Madeira nós existimos, e que a gente precisa visibilizar todas essas situações de projetos de morte, né, que está nos afetando. E dizer que a gente, além de seguir nas frentes de luta contra esses projetos de morte, nós também defendemos a vida. Por isso que é Comitê em Defesa da Vida na Bacia do Madeira. Nós continuamos plantando árvores, nós continuamos fazendo nossos roçados, nós continuamos fazendo com que esse bem viver que está se perdendo possa ser recuperado. Muito obrigada, Márcia, mais uma vez. E o nosso programa vai ficando por aqui. Tchau, tchau. Ai, uma tosse. Obrigada. Até mais.